Puro gelo de uma tempestade. Filma? Tô filmando. Olha isso, meu Deus. Ó, filma aí, olha esse lado do chão. Olha minha mão, filma aqui minha mão. Filma minha mão. Meu Deus. Nossa, vou postar na internet, filho, no Facebook. Filma o teto da fábrica. Olha aí na câmera pra tirar uma foto. Eu quero tirar uma foto com a mão cheia de